pessoal, tudo certo? Então hoje vou fazer um processo bem simples, vou arrumar aqui a tampa traseira do carro. Então tava com os fios soltos, vou mostrar ali pra vocês direto no carro. E tá bem ruim ali os fios pendurados. Então a ideia aqui é colocar uns conectores na ponta, para quando quiser tirar a tampa ficar mais fácil aí. Tem um conector específico automotivo, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Então, tem esse conector que daria pra usar específico aqui, que já tem 4 vias. Poderia utilizar ele lá, já que são 2 alto-falantes, né? Positivo e negativo de cada um deles. Mas infelizmente só tem um lado, eu precisaria do que entra aqui. Como eu tenho alguns desses outros aqui, que eu comprei da China, vou aproveitar e vou fazer com esses aqui. O encaixe vai ser o mesmo, vai ficar bem protegido. Vou mostrar pra vocês qual é a situação atual lá, como é que tá no carro. Atualmente os fios dos alto-falantes estão soltos assim, vindo aqui pela frente. Depois quando eu botar a tampa ali, as próximas coisas que eu vou fazer. Depois que eu botar a tampa ali, eles vão ficar só saindo aqui atrás, né? Aqui embaixo de onde o carpete fica. E a minha ideia é dar uma arrumada aqui, pra deixar só o conectorzinho saindo aqui em cima, aqui no canto de repente, aqui nesse cantinho, pra facilitar ali, quando quiser mexer realmente no... tirar o tampão traseiro aqui do carro, só soltar os conectores ali e conseguir tirar ele mais fácil. E um grande problema que tava tendo também é que esses aqui estavam bem amassados assim, já estavam quando eu peguei o carro. Não tá muito afim de focar não. Mas enfim. Aí, eles já estavam bem amassados aqui, marcados. A ideia é só dar uma melhorada nesse visual. Vamos seguir lá. A ideia aqui é soldar direto o fio no alto-falante, já deixar fixo ele aqui. Depois eu vou prender o fio aqui, colocar uns grampinhos, fica escondido mesmo, então. Colocar uns grampinhos para segurar o fio aqui na tampa. Colocar um termo retrátil, só para dar um acabamento aqui em cima também. Vou fazer esse lado, depois eu mostro aí pra vocês como é que vai ficar. Aí, no caso eu vou passar aqui o fio e vou já dar um tantinho de solda só pra segurar ele melhor ali. Vou fazer esse lado e eu mostro aí pra vocês. Então a ideia é essa aqui. Soldar aí os fios. Meu ferro de solda é ruim e eu sou fraco na solda, então fica desse jeito medonho. Eu vou colocar aqui o termo retrátil por cima, pra dar um acabamento melhor, depois esquentar. E eu tô só, bem simples, só tô passando o fio, dando uma voltinha nele ali. Não tá querendo focar aqui nessa parte, não tem problema. Não vai focar. E aí coloca um pouco de solda, bem tranquilo. Bom, já tá escurecendo, então não vou conseguir mostrar bem. Mas a ideia é mais ou menos essa aqui, ó. Colocar solda, escorregar o termo retrátil por cima para deixar preso aqui os cabos. Com eles aqui no lugar agora, presos, né? Consigo colocar aqui, eu tinha um X aqui de tamanho, acho que era 2 metros. Então aqui eu consigo botar os grampos que eu tinha falado. E aí eu pego aqui e deixo os dois no mesmo tamanho, né? Pra colocar as ponteiras, os conectores aqui neles. Vou fazer isso aí. Vou colocar esses conectores aqui. Então só mostrar aqui a ideia dos grampos, né? Vou ir colocando alguns aqui só pra deixar fixo aqui o fio. Fixar esse aqui também. Vou usar esse grampeadorzinho aqui. Funciona bem. Vou fazer até o final aqui, depois eu mostro pra vocês como é que ficou. Pode não ser o mais bonito, mas fica funcional aí. Aqui tá os fios. Vou colocar os conectores aqui nas pontas. Bom, finalizei aqui então. Botei aqui um conduíte plástico por fora, só para dar um acabamento. Identifiquei aqui o positivo e o negativo. E coloquei aqui para mim saber qual é qual na hora de ligar lá. Termo retrátil amarelo de um lado e o outro deixei sem nada.
E lá no carro eu também fiz a mesma coisa. Vamos ver se eu consigo mostrar, que agora já tá bem escuro. Mas vamos ver se eu consigo mostrar lá pra vocês. Então vamos lá, aqui no carro, aí eu coloquei da mesma forma que eu marquei, positivo e negativo. Não quer focar muito bem agora, mas enfim, dá pra ver, né? Aqui na verdade, coloquei um amarelo e um vermelho, lá eu esqueci de botar o vermelho, então vou me guiar pelo que é amarelo. E aqui eu coloquei um conduíte também, para dar um acabamento, sendo que ele vai ficar aqui escondido, né? Depois eu vou prender ele por aqui assim, só pra ficar as conexões aí pra fora. Uma vantagem grande de usar aquele outro tipo de conexão que eu mostrei pra vocês no início, a automotiva mesmo, de 4 vias já, é que tu não tem como botar virado, né? No momento ali que tu desencaixa, ele só encaixa de um jeito de novo, então tu não precisa ficar fazendo esse tipo de identificação, digamos assim, nos fios para colocar lá. Mas, como a ideia aqui era usar o que eu tinha em casa para fazer, creio que ficou legal. Bem melhor do que antes, com certeza. Então, espero que tenham gostado aí do vídeo. Rápido, né? Videozinho rápido, mas só para mostrar mesmo aí. Dia a dia, coisas que se faz aí no carro, na garagem. E agradeço aos que viram. Se gostarem, deem um joinha aí, inscrevam-se no canal. E fiquem ligados para mais vídeos. Valeu, grande abraço.